Por que a gente como eu posso com quantos anos qualquer pessoa como faz para ser candidato? Olá, secretário. Sou Antônio Lemos, pré-candidato a prefeito na cidade de São José, Santa Catarina. Secretário, quais documentos eu devo apresentar para o registro da candidatura? Muito obrigado. Abração. Olá, Antônio Lemos, nosso pré-candidato a prefeito de São José, em Santa Catarina. Que satisfação receber a sua pergunta. Mas vamos direto ao ponto. Para garantir o registro da sua candidatura, depois de ser escolhido na convenção eleitoral, é preciso apresentar os seguintes documentos. Cópia dos documentos pessoais, CPF, RG e título de eleitor. Relação de bens atualizada. Fotografia recente, inclusive do candidato a vice, no tamanho passaporte. Prova de alfabetização, que são elas, certificado, histórico escolar, diploma, ACNH ou declaração de próprio punho preenchida pelo interessado, na presença de servidor do cartório eleitoral do município em que você participará das eleições municipais. Prova de desincompatibilização, quando for o caso. Plano de governo, no caso de prefeito, e as certidões eleitorais e criminais para fins eleitorais. Uma dica, caso você precise da declaração de próprio punho para comprovar que é alfabetizado, é importante que você procure o cartório eleitoral e agende o seu atendimento o quanto antes, considerando que a Justiça Eleitoral está com atendimento presencial reduzido em razão da pandemia do Covid-19. Não deixe para reunir essa documentação na última hora. Aproveitando, você que ainda não fez a sua atualização de cadastro na campanha Atualiza Republicanos, você pode entrar no nosso portal atualiza.republicanos10.org.br. Ao entrar, o seu login é o seu CPF e a senha é 123. Ao entrar no Atualiza, por favor, por segurança, mude a sua senha. E aí você pode fazer a atualização do seu cadastro, porque nós, do Republicanos, queremos estar mais perto de você. Antônio Lemos, muito obrigado pela sua pergunta, um abraço republicano, sucesso na sua campanha e de todos os demais republicanos do nosso Brasil. Um abraço. Como eu posso contribuir para qualquer pessoa que está concorrendo?